filma, dá um zoom. Ela volta? Uhum. Ah, olha os pés. Beleza. Carregou, você viu carregando ali em cima? Uhum. Beleza. Eu vou ensinar o circuito assim. Uhum. Ready to go! Pô, a gente precisa ficar com um desses assim. Faça o que fizer, não leve isso. O ladrão tá. A gente espera ele. Coloca isso na nuca. Se pegar, no, se pegar direito, a gente desliga o cara igual a pinha. Estamos só aqui no cerebelo dele, no tronco cerebral. Ele desliga igual um robô. Igual um robô de. De guerra das estrelas lá. Vamos ligar para a terceira tentativa. Agora com 30 volts. Que é a tensão de macho. Tem energia nesse capacitor para matar um cara. Não para acender um fogão. Vou tentar mais próximo no fogão agora. Eu tô me sentindo no episódio de Aylons. Fecha esse negócio. Não, vou tirar a grade. Ah, ele é boa. Eu vou deixar a vasilha d'água aqui. Bem, o que ia pegar fogo aqui também, né? Pegar fogo no fogão? Esse fogão não deve ser muito inflamado, né? Não. Espero que não caia o bombril no cano do, do gás. E aí, dá pra filmar bem? Dá. Sabe o que é we can do that?